Hermes dans le cimetière du genre. Melhor aqui, né? Melhor aqui. Eu queria ver um. Eu sei que tem, você não sabe, mas eu sei que tem professor que dá aula. Deve ser do curso de tanto do curso de arquitetura quanto de história. Aham. E meu, eu queria acompanhar a aula de um cara querido como querido. É, porque é muito grande, cara. Deve fazer uma seleção. Ele conhece os caminhos, né? Pra ir mais rápido. É, olha a outra egípcia aqui. Lindo. De fato, o francês adora egiptologia.